Novo Nascimento. João capítulo 3. Havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, um dos principais dos judeus. Este de noite foi ter com Jesus e lhe disse: Rabi, sabemos que és mestre vindo da parte de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes se Deus não estiver com ele. A isto respondeu Jesus: em verdade te digo que se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Perguntou-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Pode porventura voltar ao ventre materno e nascer segunda vez? Respondeu Jesus: em verdade te digo, quem não nascer da água e do Espírito Santo não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, o que é nascido do Espírito Santo é espírito. Não te admires de eu te dizer: importa-vos nascer de novo. O vento sopra onde quer, ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito Santo. Em Lucas capítulo 7 se descreve o caso de uma mulher decaída que muitos querem ver nela Maria Madalena. Ora, em parte alguma da Bíblia se diz ou se possa concluir que Maria Madalena tenha sido uma rameira. Pelo contrário, Madalena aparece em Lucas 8 entre mulheres da alta sociedade ricas que assistiam ao mestre com os bens de sua fazenda. Pois bem, a mulher de Lucas 7 naturalmente ouviu falar de Jesus. Sentindo o peso imenso dos seus hediondos pecados, procurou o mestre que se achava em casa de orgulhoso fariseu tomando a ceia. A referida mulher correu para a casa de Simão fariseu. Chegou, entrou sem se anunciar. Dirige-se a Jesus, a cujos pés se prostra, e nessa atitude de humilhação permanece talvez por espaço de uma hora ou mais, e nesse lapso de tempo não profere uma palavra sequer. Seus atos expressam-lhe os sentimentos que lhe vão na alma. Em primeiro lugar, a mulher chora os seus pecados. Lágrimas abundantes brotam-lhe dos olhos, rolam-lhe pelas faces e banham os pés do mestre. Isso se traduz como arrependimento. Era pecadora, estava triste, profundamente triste, por ter cometido tantos e tão abomináveis pecados. Em segundo lugar, beija os pés de Jesus. Beijo era uma saudação dos orientais, e com isso a mulher ensejava no coração de Jesus um lugar, posto que todos a desprezassem. E em terceiro lugar, quebra um vaso de alabastro e deixa cair nos pés de Jesus finíssimo nardo. Representava a oferta da sua vida ao autor da vida, que é Jesus. Veio a Jesus como estava e como era. Veio para nascer de novo e nasceu do Espírito Santo, do poder de Deus. Vem agora as declarações do Filho de Deus que traduzem a obra da graça no coração tenebroso daquela mulher. Que venha a ser os resultados de todo aquele que nasce de novo. Em primeiro lugar, Jesus disse: mulher, perdoados são os teus pecados. E Jesus acrescentou a Simão, que são muitos. Jesus não perdoou os pecados da mulher aos pouquinhos, às prestações, não. Perdoou de uma vez, completamente. Todo o passado da mulher foi apagado pela esponja do sangue de Jesus. Tudo foi limpo, foi lavado, foi purificado. Esse é o resultado que nunca falta ao que nasce do Espírito Santo. Em segundo lugar, disse a pecadora: a tua fé te salvou. Quando Jesus afirmou à mulher: te salvou, prova que a mulher estava perdida, e estava. E perdidos estão todos aqueles que ainda não nasceram de novo, isto é, que ainda não experimentaram o poder transformador de Deus no coração. E Jesus prosseguiu: a tua fé te salvou. A mulher foi salva pela graça mediante a fé,
e não por obras ou religião, ou igreja, ou batismo, ou quejandos. O apóstolo Paulo em Efésios 2:8 diz: pela graça sois salvos mediante a fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus, não de obras, para que ninguém se glorie. A pecadora foi salva por meio da fé, e o mesmo pode acontecer com você, amigo. Sem dinheiro e sem preço, você pode ser salvo por Cristo. A seguir o Senhor diz: salvou. Note que o verbo está no passado e denota algo que já aconteceu e não que vai acontecer. No instante em que o Senhor Jesus lhe declarou: a tua fé te salvou, a mulher estava salva, fato consumado e não a se consumar. Ela já tinha nascido de novo. Em terceiro lugar, Jesus disse à mulher: vai-te em paz. Ela veio a Jesus trazendo no coração uma tempestade violenta, resultado de seus grosseiros pecados. Agora, porém, diante de Jesus, experimenta a paz profunda, a paz do coração que lhe vem como consequência de sua reconciliação com Deus, exatamente como disse o apóstolo Paulo em Romanos 5:1. Justificados, pois, mediante a fé, tenhamos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. A paz que a mulher buscou no dinheiro, nas ricas toaletes, no prazer do sexo e nunca encontrou, agora recebe do coração do Mestre a paz perfeita para a sua alma. E esta, amigo, é a paz que você tem buscado sem nunca encontrar. Jesus pode lhe dar agora. E a mulher se retira da presença do Filho de Deus, perdoada, salva e com paz no coração.